Oferecimento Stecar, concessionária das marcas Mercedes-Benz, Chrysler, Dodge, Ram, Jeep. Cada modelo um estilo. Stecar Automóveis em Ribeirão Preto. Avenida Presidente Castelo Branco, 41. A sua marca preferida, atendimento personalizado e garantia de bons negócios. Você confere a inauguração da Insufilme aqui em Ribeirão. Eu estou aqui com o Eduardo, que está trazendo essa grande loja. Eduardo, antes de mais nada, meus parabéns pelo espaço. Muito obrigado, boa noite. Boa noite, pessoal de casa. E me conta uma coisa, eu tô vendo aqui que você montou um espaço super bacana. Aqui você vai trabalhar com todos os produtos Insufilme. É, casa é legal, a gente tem um período de controle solar aí, de calor, película de blindagem, laminação de uma verdade, né? Fica uma coisa diferente aí para atender o público de Ribeirão, que tá um pouco carente aí desses produtos. Meu querido, meus parabéns por mais esse presente que você traz para Ribeirão Preto e agora vamos brindar esse sucesso. Obrigado, obrigado pela presença de vocês. E agora eu estou aqui com o Francisco, CEO da Insufilme. Antes de mais nada, uma honra tê-lo aqui em Ribeirão Preto. E nesta franquia que nos presenteou aqui em Ribeirão Preto, primeira franquia da Insufilme. Exato. Primeiramente, muito obrigado pela presença de vocês aqui no evento. Foi uma iniciativa do Eduardo Basile Júnior e do Eduardo Basile Neto, que são clientes da Insufilme em São Paulo. Eles tiveram uma atitude de fazer acontecer e trouxeram aqui para Ribeirão a loja oficial Insufilme, que está iniciando essa expansão. E é muito interessante que essa é a primeira loja fora de São Paulo, da capital. E a nossa marca tem o objetivo de, em 5 anos, abrir 60 lojas. Gente, que bacana! Bom, tem tudo realmente para acontecer, porque Insufilme já aconteceu no Brasil, né? Tanto é que o nome Insufilme é sinônimo, muitas vezes, até do produto. Tem pessoas que falam a palavra Insufilme e nem sabem que Insufilme é uma marca. Exato. A Insufilme tem 30 anos de mercado. Nós temos películas premium com várias funções para o vidro, tanto no segmento automotivo quanto no segmento arquitetônico. Hoje, inclusive, aqui nós vamos fazer uma demonstração de desempenho de performance de 3 tipos de produtos de segurança. A Insufilme hoje tem películas que escurecem o vidro por fora e clareiam o vidro por dentro. E isso é uma grande facilidade para o motorista, para quem precisa manobrar dentro de uma garagem, bom, nas avenidas, bom, enfim. Então são películas de extrema qualidade. E essa qualidade fez com que a marca se tornasse referência. Infelizmente, algumas empresas acabam até utilizando isso de forma indevida. Mas assim, é um preço que nós pagamos e nós estamos aqui para trazer esse novo para Ribeirão e eu tenho certeza que nós vamos fazer acontecer. Querida, meus parabéns. Esse projeto é todo seu. Não, esse projeto é meu, tem uma parceria, uma colaboração da Renata Bittencourt, da Adriana Junqueira, e foi uma coisa assim, bem pensada, bem sonhada. Não, e ficou super bacana, e que bacana hoje, Ribeirão, ter uma loja desse porte, né, Rô? É, porque você está trabalhando com a película mesmo, Insufilme, né? Porque a gente começa a falar assim, o que você colocou? Botei um Insufilme, assim, a gente não entende que Insufilme é uma marca, e que o produto é a película. Gente, pra quem não sabe, o seu Fernando é proprietário do Curva de Rio. Esse lugar tão bacana. Eu sou sua cliente, você sabia? Muito obrigado. Pela... É um lugar maravilhoso. Impressionante, anos e anos de um serviço excelente. Porque o Curva de Rio, qualquer hora do dia da noite que a gente chega, aquela comida de primeira. Quantos anos de Curva de Rio? Nós vamos fazer 15 anos. 15 anos, seu Fernando. É, bastante, mas pra cidade... que nem Ribeirão Preto, não parece nada, parece que foi ontem. É, que tem um público maravilhoso, temos uma clientela muito... 10, né? Clientela 10.
Brasil é um dos países mais violentos da América Latina. É o 8º do mundo em homicídios por arma de fogo. O 4º em violência contra crianças e adolescentes. Na última década, 43 mil mulheres perderam suas vidas, assassinadas. Para combater a violência, temos que usar a arma mais poderosa, a educação. Diga não à violência. Diga sim à educação. Existe um software de computador que deixa você com um corpão nas fotos. Mas existe um outro software que ajuda você a ficar com um corpão na vida real. Só a Companhia Atlética tem o CIA1, uma tecnologia que personaliza seu treino a partir do seu perfil e dos seus objetivos. Companhia Atlética, o melhor de você. Você confere o lançamento da temporada da Queensberry. Viajar é bom demais e viajar com uma operadora dessa, de luxo, com glamour, é melhor ainda. Tô aqui com a Li, essa minha querida, que traz tudo isso para Ribeirão Preto e região. Essas viagens super bacanas, né, Li? É, viagem para aquela pessoa que quer sair de férias sem se preocupar com nada, deixando o estresse fora da mala, fica aqui em Ribeirão, só curtindo coisa boa, com calma, conhecendo profundamente a história, a cultura, a geografia de cada cidade, a gastronomia. E isso é super importante. Você falou uma coisa que é verdade, na hora de viajar, o estresse tem que ficar para trás, não tem que ir junto. Sim. E na hora de você escolher sua viagem, escolher uma operadora, é que é a hora decisiva para isso. É, porque aparentemente todas as operadoras são iguais, porque visitam as mesmas cidades, os mesmos monumentos, as mesmas atrações turísticas. Mas como você visita, a informação que você leva para casa, isso é que é o diferencial, né? E isso faz toda a diferença. Além do que, uma operadora como a Queensberry, que é essa operadora dessas viagens, são sonhos, né? Porque viajar é a realização de um sonho. Ela faz isso num alto estilo. É verdade. São pessoas que estão... É uma lua de mel, um aniversário de casamento, um aniversário de vida. É as férias com a família. Ou é a única férias no ano que a pessoa pode te disponibilizar, tirar do trabalho para se curtir. Então ela tem que fazer direito e valer a pena até o próximo período de férias. Abastecer ela de lazer até o próximo período de férias. Com certeza. E hoje vocês fizeram o lançamento de alguns desses roteiros. Isso, nós estamos trazendo Natal, Réveillon, Carnaval, Semana Santa. E como a gente sempre está inovando, nós estamos fazendo agora o GBM Family. O que, que é? São viagens mais curtas nesse período do ano, onde os pais podem viajar com os filhos, os avós com os netos, os tios com os sobrinhos. Inclusive roteiros que não aceitam normalmente crianças, como é o caso da África. Então a pessoa vai fazer uma África, fazer um safari fotográfico com as crianças, depois visitar o berçário, dar uma madeira pro elefantinho, tirar foto com os filhotinhos, coisas que só com a Queensborough ela vai conseguir fazer. Que máximo! E vai conseguir fazer e fazer com segurança, porque além de todo esse conforto que a Queensborough traz, vocês trazem essa questão da segurança, porque você ir para um destino tão longe, destinos exóticos, está tão longe da terra da gente, tem essa questão da segurança, de você se sentir que você está amparado, né? É, eu falo que o item mais caro numa viagem é o tempo, porque a partir do momento que você embarcou, a data de volta já está marcada também. Então a forma como você vai aproveitar esse tempo que você está lá é todo diferencial. Tudo que você conheceu, que você curtiu, informações que você adquire para a sua vida
né? É incorporado a você isso. E assim, por exemplo, uma África, uma experiência inesquecível. Aí você volta para essa selva de pedra totalmente repaginado, energizado para tocar o ano, tocar a vida, né? Realmente é tudo isso. Agora vamos conferir esse coquetel maravilhoso e brindar tudo isso. Vamos sim, obrigado pela presença, obrigado por você estar aqui. Você também é um sucesso como a gente. E as agências de viagem, as boas agências, todas têm nosso produto para oferecer para aquele passageiro que quer uma viagem especial. Eu tô aqui com a Patrícia, da Emirates Companhia Aérea, que é uma grande parceira da Queensberry, e hoje aqui promovendo o lançamento da temporada. Exato, na verdade é uma parceria para estar um pouco mais próximo, não só da Queensberry como parceira, como todos os agentes de viagens aqui de Ribeirão Preto. E vocês têm um excelente trabalho, né? Diga-se de passagem, porque a operadora é uma operadora de primeira linha, assim como a companhia aérea de vocês. Exatamente, não é uma companhia aérea que tem crescido cada vez mais. A gente não divulga só a companhia aérea, mas também o destino, como Dubai. E é uma companhia aérea que vem crescendo muito, né? Nos últimos 30 anos, a gente cresceu muito. Hoje a gente tem 130 destinos e a gente iniciou em 1983 com apenas 2 aviões. Então, assim, é para mostrar que realmente o crescimento é muito veloz e é muito grande. Que bacana, gente, olha que história fantástica. Vocês começaram com 2 aviões e hoje vocês têm uma companhia que faz o mundo inteiro. Sim, opera mais de 130 destinos aí em mais de 6 continentes. Que maravilha. Vocês têm um foco mais específico? Na verdade, aqui no Brasil, o nosso maior foco é o Emirados Árabes e a Ásia. É onde a gente consegue atingir bastante o público. E aí que a gente entra bastante com a Queensberry, nessa parceria do aéreo com a parte terrestre, né? E 2 produtos aí de grande excelência. Acho que você falou tudo. 2 produtos de grande excelência e não poderia ser diferente. E a pessoa, quando ela vai viajar e procura, busca uma viagem, é aquele momento do sonho dela, né? É aquele momento onde ela vai, assim, trabalhou o ano inteiro, né? Teve uma vida de correria, é aquele momento dela realmente curtir e de realizar um sonho. Exato, descansar e aproveitar a viagem da melhor forma, com a melhor estrutura e com qualidade, né? Que é o mais importante. E nesse lançamento tão bacana, não podia deixar de encontrar o Alexandre. Tudo que bem, querido? Gente, maravilhoso de Ribeirão, que hoje veio ver aí os lançamentos, Alexandre. É verdade. Nós temos uma parceria muito grande com a Queensberry, né? E todos os eventos, ou aqui em Ribeirão, ou São Paulo, a gente está participando para se atualizar e passar para os nossos clientes o que há de melhor dessa grande empresa que tem esses produtos que condiz com o que a Infinity hoje faz, que são os produtos diferenciados, Lelinha. Não é um produto caro, é um produto especial, porque hoje a pessoa confunde muito luxo com viagens caras, e não é isso. Luxo hoje está no tipo da viagem, a Queensberry está de parabéns, é eleita hoje a melhor operadora de turismo e a gente tem essa grande parceria. Que bacana, você falou uma coisa tão importante, Alexandre, isso que você disse realmente foi fantástico. O luxo não está simplesmente naquilo que é o melhor, é muito mais, né? Com certeza, a pessoa imagina, você vai elaborar uma viagem, você tem que analisar o número de dias no lugar, a localização, você viaja, você sabe. Às vezes você pagar um pouco mais para estar num lugar central e aproveitar melhor, isso é um luxo, mas não significa que você precisa estar num 5 estrelas de alto luxo. Quem pode também é uma opção. Então são os detalhes, a organização, o serviço, a elaboração da viagem, Lelinha. E é isso que a gente hoje faz na Infinity, com grande parceria com a Queensberry. Tivemos um grupo maravilhoso esse ano para a Turquia com a Queensberry, que eu elaborei com a Queensberry. E são detalhes que a gente fala, é uma viagem de luxo, mas nessa conotação de tempo, otimização, lugares, guia, assessoria, que é o que eles sabem fazer muito bem e a gente segue juntos. Não, e vocês estão num papel assim, né? Muito importante, muito delicado, porque você, como a gente, está no meio do caminho entre quem está viajando e a operadora. Quer dizer,
você que está com contato direto com a pessoa que está viajando e ao mesmo tempo é que tem a necessidade de buscar o melhor para ela. Quer dizer, a tua posição é delicada. É difícil, né? E a gente lida com muitas situações climáticas, se o voo sai no horário, não sai, se a pessoa atendeu bem. Então, é um pouco complicado, por isso que você tem que ter o conhecimento. Você tem que investir na sua profissão. E hoje o turismo, Lelinha, você sabe que tem tudo na internet. Então, está aí o diferencial de quem busca serviço, qualidade, ter uma agência que tem que ter conhecimento. Igual um médico vai a um congresso, um juiz vai a um congresso, você precisa se especializar. E não é o pessoal falar, viaja, passeio. Muitas vezes eu saio daqui, vou 2, 3 dias para fazer um levantamento para poder levar aquela turma. Então, o conhecimento é muito importante para essa intermediação entre o cliente, a operadora e para sair um resultado positivo. Ainda mais com a internet, que é fantástica, vem para nos ajudar, mas você tem que saber usar ela da forma correta e agregando serviço. E agora, um minuto com Unique Motors. Oi, Lelinha, tudo bem? E a Unique Motors, pensando na sua segurança, na segurança do motociclista, vem investindo cada vez mais em novos equipamentos. A novidade agora é o capacete Astone, um capacete francês, um capacete de conceito diferenciado, onde nós estamos trabalhando aqui com um público um pouco diferente. É o público que tem a moto custom, as famosas Harley Davidson. Então, começamos a investir aqui em novos equipamentos, são capacetes extremamente confortáveis, com cores diferenciadas, principalmente laranja e preto, cor da Harley Davidson, com bandeira dos Estados Unidos para os próprios harlistas, bandeira da Inglaterra para quem possui motos da Triumph, que é uma moto inglesa. Então estamos trabalhando aqui um conceito completamente diferenciado. Aqui na Unique Motors você encontra todos os modelos de capacete, o capacete que é para o seu gosto. E agora aqui com a Sandra, agente de viagem, que veio conferir esse super lançamento, que para vocês é importante, né? É o momento que vocês estão vendo os lançamentos. Sem sombra de dúvidas. E a Eliana da Queensberry sempre teve esse carinho com a gente, de sempre nos mantermos informadas, porque sempre chega tudo em São Paulo e nós aqui no interior, mas ela faz questão de que a gente fique, todos nós fiquemos bem antenados com todas as novidades que estão acontecendo no trade turístico. Agora a Queensberry são aquelas viagens que a gente sonha, né, Sandra? Sem sombra de dúvidas. E além de sonhar, é o tipo do produto que para nós, agentes de viagens, quando retornam...